Fala galera do Dom Pipe, tudo bem? Tô aqui na oficina mecânica, oficina aqui do meu pai. Já trabalhei muito aqui, quem sabe fazer mais vídeos aqui também. Bom, hoje vou mostrar um pouco do meu Onix, que acabou dando um barulho na suspensão. É um barulho bem chato assim, quando você passa em algum quebra-mola, alguma lombada, e aí você sente ele fazendo um barulho diferente. Eu já, na hora que começou, eu falei assim, parece que é de suspensão. Então já levantei, coloquei ele aqui no elevador e já comecei a verificar, né? Então verifiquei bucha de balança, verifiquei coxim de motor e tudo. E aí um dos que eu comecei a ver mais, eu vi a folga no amortecedor, na parte do coxim do amortecedor. Eu não mostrei o vídeo antes, né, de como que ele estava fazendo barulho, nem de ver a folga. Mas pelo menos aí para quem está procurando desse assunto, ou você aí que tem curiosidade de ver, eu vou mostrar um pouco como que tá aqui. Então já tirei a torre aqui do amortecedor. Já soltei a grade aqui de cima nessa churrasqueira para a gente ter a visibilidade aqui. Então o coxinho ele vai ficando aqui para dentro, né, na parte do amortecedor. Fica lá dentro. E foi exatamente desse lado esquerdo que começou a fazer mais o barulho. Eu já desmontei aqui e verifiquei que pode ser essa peça aqui que está fazendo isso, né? O que acontece? Ela vai perdendo... ela vai ficando mais achatada, né, por conta do uso, e aí isso vai criando uma folga entre a carroceria do carro e o amortecedor, e quando você passa alguma coisa ele acaba dando folga e batendo. Eu também testei os amortecedores e vi que tá ok até então. Então eu vou fazer a troca, desmontei os dois lados até para já dar uma olhada, né, já que tá por aqui, pra gente dar uma olhada e ver se precisa trocar os dois. Eu pedi o coxim e vou trocar aí, vou ver se vai funcionar. Aqui basicamente, só para vocês terem uma noção, eu testei essa bucha aqui de balança, que pode sim fazer o barulho. Eu testei essas buchas da barra estabilizadora, a bucha ali dianteira também da balança para ver, mas estava tudo ok, né? Aqui, essa parte aqui da bieleta, né? Aqui a gente tem o pivô, também testei, estava tudo ok. Então, a princípio, parece ser o coxim mesmo. Vamos ver aí, tomara que resolva, né? Essa peça eu tô comprando aqui na minha cidade, né? Tem pela internet, eu já até verifiquei. O preço tá mais ou menos igual na internet. Você vai, lógico, você vai pagar mais barato, só que você não vai poder trocar aqui no mesmo dia, né? Eu vou precisar do carro, então já pedi aqui mesmo. Paguei R$113 nessa peça. E ela tem que ser, você tem que ver no Onix, você vai poder comprar mais barato, mas tem que vir com um rolamento, tá? Então eu já pedi com um rolamento pra gente trocar tudo certinho. E uma marca que eu gosto de trabalhar e não tô ganhando nada para fazer propaganda é a Axios, né? É a melhor marca que tem hoje dentro de coxinha, eu vou deixar aí escrito na descrição. É a melhor marca que hoje a gente vê aí para coxinha. Tá aí, pessoal, chegou aqui, ó, o coxinho. Dessa marca aqui que eu falei pra vocês, ó, Axios. Essa daqui é a melhor marca que tem pra esse tipo bucha, coxim de amortecedor, parte de suspensão inteira é essa marca. Tem que colocar essa aqui que você garante isso. Aí aqui a gente já viu um pouco da diferença. Isso aqui pode estar dando problema. Se a gente olha aqui, ó, tem uma leve alturinha a mais. Vamos ver se isso vai já resolver. E tá aqui o rolamentinho novo também. Então, bora montar para ver como é que fica. Tomara que resolva. Bom, carro no chão já troquei o batente e já andei com o carro. E zerado, pessoal. Então tá aí, ó. Já tá tudo certinho. Carro zerado já coloquei no chão. Então é isso. Já acabou o barulho. E aí, acho que de dicas aí que eu dou para vocês é o seguinte. Começou a fazer barulho na suspensão, né? Aquele barulho que você sente porque é por conta de alguma oscilação da estrada, alguma coisa assim da rua. Leva no mecânico de confiança, né? Claro, e assim, conforme os mecânicos, o que eles vão fazer? O que eu fiz, né? Primeiro, eu conferi aperto de todos o batente, o próprio batente das buchas, né? Conferi aperto para ver se estava faltando isso. Andei de novo com o carro e não resolveu. E aí eu comecei a ver a questão de folgas, né? Então vi folga de bucha de balança e tudo. E quando eu vi que tinha uma folga na parte do batente, né? Que ele chama coxim, né? Coxim
do amortecedor. Tirei, quando eu tirei, eu até vi o amortecedor se tinha folga, geralmente dá uma folga na haste, isso também faz muito barulho. Qualquer dia eu trago também para trazer para vocês essas informações, mas eu falei, poxa, se eu não vou gastar agora com o amortecedor, eu vou ver se com o coxim já resolve. E troquei e resolveu. Então é isso, esse daqui é o Onix 2016, paguei R$113 no coxim. E aí tem mais a mão de obra, né, da desmontagem aqui, mas como eu que fiz, tá tranquilo. Então é isso, pessoal. Aos poucos a gente tá voltando aí com mais vídeos, né? A pandemia tirou a gente um pouco da rua, de tudo, então depois a gente faz. Abraço.